para mim, acho. Mas ele também gostava, ele também queria, também era a ideia dele ser enterrado na Campa Rasa. Está como eu quero. Coitadinho. Um senhor que governou e nada roubou. Aqui esta casa nunca tinha vindo? Não. Eu já nem me lembrava de onde é que, de onde é que ficava a casa. Isto deve ser um momento único na vida. Ah, ele hoje tem muitas flores. Fez questão de comprar dois grandes ramos de flores, margaridas, amarelas e brancas. Fez questão de comprar três velas. Fez questão de se aproximar do túmulo, do poder também homenagear António Oliveira Salazar. Veio depois conhecer a casa onde nasceu uma das figuras mais marcantes do século XX. A verdade é que é a primeira vez que Rosália pode sentar-se na casa onde o homem que durante muitos anos a tratou por pequena, o homem que Rosália diz que era para si um pai, pode também desfiar as memórias. Mas foram 5 anos a privar com ele dia e noite. Dia e noite, dia e noite. Foi sempre, era como uma criança lida com o pai, assim era eu e as outras. Porque ali não havia distinção. Lidou com António Oliveira Salazar durante 5 anos, dos 13 aos 19. 5 anos de memórias que hoje a fazem sorrir. Histórias soltas de quem privou com uma das figuras mais marcantes do século XX. O grande segredo da história de Portugal é se a Dona Maria e Salazar tiveram uma relação amorosa. A Rosália acha que não. Eu acho que não. Nunca vi nada, mas eu acho que não. Eles dormiam em quartos separados. Sim. Perto um do outro, não era? Perto um do outro. Só metia o corredor ao meio. Mas ela ia frequentemente ao quarto dele, por exemplo? Ia. Era como se fosse... Pronto, ela tinha contactos com ele como se fosse marido e mulher, não é? Mas carnais, não, acho que nunca vimos nada disso. São muitas as histórias que hoje Rosália Padeira recorda. Uma delas é a maior mentira que alguma vez um país conseguiu manter. Fingir que o não líder ainda o era. E, portanto, ainda apanha aquele período que ele efetivamente ainda era... Ele, em 3 anos, ainda esteve no ativo. Ainda esteve no ativo, não é? Em 3 anos. Depois os outros 2 não, mas em 3 anos esteve. Ainda mas fazia... esses 2 últimos anos que ele não esteve no ativo, ou seja, depois da queda da cadeira, Marcelo Caetano empossado por Américo Tomás, Salazar nunca soube não era presidente do Conselho. Nem ninguém lhe dizia. Nem ninguém lhe dizia. Ele mesmo doentinho... Ele ainda fez uma comunicação ao país. Como sendo o presidente... Ele acreditava mesmo que... Ele acreditava que ainda estava. Ainda, porque ninguém tinha aquela coisa de lhe dizer já não mandas nada. Ou pronto, esteve assim até que morreu. Sem saber a verdade. E vocês sabiam que ele já não era o presidente do Conselho? Naturalmente, ou também, sendo muito nova, também não tinha... Naquela altura, bem consciência. Não tinha consciência do que estava a passar. A vida de Rosália era difícil. Tinha apenas 13 anos, já era criada. Mas quem mandava era a Dona Maria, a governanta. Chamava, tocava para a gente logo de manhã às 7 horas e depois passávamos lá para o quarto. Cada uma de nós tinha o seu trabalho a fazer, porque ela já tinha o trabalho destinado para cada uma. E era mais ou menos o quê? Que trabalhos é que se fazia quando se entrava lá no quarto? Ela dizia, ela se desse o caso de noite, ia para a cozinha, punha os tachos todos cá fora, que era para depois de manhã lavarem a louça
pô-la a brilhar, ou qualquer coisa que ela visse que não estava bem feito, tornar a fazer bem. Eu tinha alturas que também lá cozia a broa. Cozia lá a broa, num alguidar grande. E quando às vezes iam para lá as visitas, ela dava uma broinha a cada visita. Um dia feriu-se nos joelhos. Salazar obrigou a Dona Maria a providenciar-lhe tratamento. Ele dizia à Dona Maria que com estas coisas não se brincava. E obrigou a Dona Maria a levá-lo ao hospital, ou pelo menos a... A Dona Maria, quer dizer, agora vais e depois receitam-te uma pomada, pões a pomada, pões o que for preciso, não vais mais. Mas isso não funcionava assim, eu tinha que fazer o curativo dia, pelo menos dia sim, dia não, tinha que fazer o curativo, porque eu tinha os joelhos todos infeccionados. E quando ele percebeu que não ia ao hospital, o que é que ele disse? Ele depois viu-me lá com os joelhos, com as pernas estendidas, e então perguntou-me, então não foi fazer o curativo? E eu disse-lhe que não, que a senhora que não me tinha mandado. E ele depois foi para o escritório e chamou por ela, a perguntar-lhe porque é que não mandou fazer o curativo. E ela depois, muito danada, veio e disse, mas já fostes fazer queixinhas? Eu não fui fazer queixinhas, o senhor doutor é que me perguntou. E eu respondi-lhe. E sabe que ela andou ali uns dias que não falava para mim. Mas a verdade é que começou ele a fazer. Ele depois chamou o chofer e disse, a partir de hoje, estar aqui a horas para levar ao... porque era do Estoril, a Lisboa. Houve outros episódios. Salazar garante Rosália estava sempre preocupado com as empregadas. Quando fui a um casamento que era da minha prima, dessa tal que me lá meteu, eu lembro-me como se fosse hoje, eu levava um vestido decotado e ele disse para a Dona Maria, ela vai com o pescoço muito destapado. Porque era o tal brilho que eu queria. E ela foi buscar um colar dentro de uma caixinha e pôs-me no pescoço. Quem era esse colar? Era da Dona Maria. E ela só me disse, tem cuidado, não o deixes cair, não o percas. Sobre a relação amorosa, que nunca confirma, Rosália lembra aos filhos. Já viu? Aliás, era tanto de marido e mulher que ela era uma mulher ciumenta, não é? Não deixava que nenhuma mulher se aproximasse de Salazar. Não, ele também já por si também não era mulherengo. Mas ela fazia, por exemplo, questão, aliás já nos contou isso, fazia questão de deitar as cartas fora, que percebesse que eram sim, cartas sim, de amor. Sim, sim, sim. Não havia cartas de amor a entrar no palácio, quer dizer, entravam no palácio, mas não chegavam. Não, mas aquelas cartas também não devia ser de grande personagem, porque a letra também não era para fora, e era todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias. Aquilo também havia ser uma doença, não é? Daquela senhora. E percebia-se que eram cartas de amor porquê? Por causa dos coraçõezinhos que levavam. Mesmo no envelope? Sim, no envelope, por dentro. Aí ela abria mesmo as cartas? A gente é que as abria, mas era depois de já estarem no caixote. Ela deitava-as fora e vocês tinham curiosidade, naturalmente, iam ao caixote para procurar as caixas. Então é que estas cartas ainda estão abertas, ainda estão fechadas, a gente ia abri-as. E era sempre a mesma pessoa? Havia uma mulher que era obcecada? Era sempre a mesma, porque a letra era sempre igual. Outros momentos. Salazar queria que as suas criadas fossem sempre as mais bonitas, as mais arranjadas. Quando íamos à ópera, porque davam para lá os bilhetes, para a gente ir à ópera, para a gente ir à tourada, para a gente ir às marchas de Santo António, ele dizia, levem as melhores roupinhas. E depois, no fim, quero saber como é que se passou. Há 47 anos, Rosália regressou a casa, deixou o faustoso Palácio de Belém. António Oliveira Salazar já tinha morrido. Rosália voltou para a terra que a viu nascer há 66 anos. A verdade é que Favaios não é só a terra do Moscatel. É também a terra da última criada viva de António Oliveira Salazar.
Rosália continua a contar o seu passado, ou as histórias de um ditador. Agora em Favaios, já na sua casa. Lia, escrevia, andava sempre a acertar os relógios. Havia lá um relógio bastante grande e andava sempre a acertá-lo. E depois nós tínhamos a seleta, tínhamos a televisão e quando era às vezes que havia qualquer coisa importante na televisão, a gente ficava até mais tarde. E ele então ia lá e dizia, meninas, são horas de ir para a cama. E nós ligávamos a televisão e íamos. Dávamos-lhe as boas noites e íamos embora. Mas ele, como estava a dizer, André, normalmente o que é que fazia? Para além de ler, não fazia, o que é que o viam fazer na casa? Eu não fazia nada. Olha, sabe o que fazia? Tinha uma garrafeira grande, e gostava muito de ir para lá limpar, quer dizer, levava uma de nós. Eu, por exemplo, ia limpar os golões, ia limpar as batatas, tirar-lhe os golões. E ele ia ver as garrafas. E depois a gente andava de vez em quando a... Ele andava de vez em quando a mudá-las, de um lado para o outro, gostava muito. E vinha dar o seu passeio ao parque. Volta a falar de Maria a governanta, que afinal era a mulher que controlava tudo. É, e ela tinha tudo controlado. Tudo. Ela ia à noite à cozinha, punha as coisas que a gente ao outro dia tinha que comer, punha logo em cima da mesa. Que era para não poderem utilizar, gastar mais comida. Mais que aquilo que ela queria. Salazar era um amante de flores. Mais uma vez, Maria ganhou um braço de ferro. Junto ao jardim, havia um galinheiro. Aquilo era um jardim enorme. Ainda lá está hoje. Claro. O único problema dele no jardim era mesmo as galinhas da Maria de Jesus, não é? Não gostava. Quer dizer, ela era para a ajuda da casa, não é? Porque ela dizia muitas vezes que era para fazer frente às despesas. Porque naquela altura não era como hoje, hoje já há muito. Naquele tempo ela tinha que... Aquele dinheiro que ele dava, ela tinha que o... Que o governar. Tinha que o governar. Ele fazia essa gestão das finanças domésticas? Ele assentava tudo. Ele até o meu salário assentou. Assentava. Eu tenho aqui um livro com o salário que eu ganhava, escrito pela mão dele. Regressamos à morte de Salazar. Os últimos dias de vida do ditador. Ele estava doentinho, a gente já não esperava por outra coisa, não é? Porque ele estava mesmo pronto. E muito magrinho, não comia nadinha e estava muito mal. Toda a hora podia... As cerimónias fúnebres demoraram 3 dias. O país, que ainda vivia em ditadura, dizia adeus ao ditador maior. Por exemplo, naquela fotografia, vocês estão muito próximas. Pois estamos. E aquele é o último momento. Aquele mesmo. Foi o último momento. Engraçado que só lá estou eu, 10 colegas. Porque eu estava sempre à beira da Dona Maria. Portanto, acabava que também tinha uma relação próxima com a Dona Maria. Embora ela tivesse esse, como estava a dizer há pouco, fosse muito austera. Não, ela tinha coisas boas e coisas más. Tinha coisas boas também. Mas a gente já sabia lidar com a situação. Rosália não quer voltar atrás. Não defende o regime antigo, mas não esconde as saudades. Lembra-se de tudo, até do salário. Aqui. Está aqui, exatamente. Está a ver ali? Despesas do pessoal. Era a que ganhava menos, curiosamente. Era a mais nova, também era a que fazia menos. Era a mais nova. Está a ver aqui, olha. Escrito pela mão dele, o dinheiro que ele entregava às empregadas estava tudo aqui. Portanto, havia 8 empregadas mais em São Bento. A Rosália era a mais nova, tinha 16 anos e recebia 300 escudos. Pois é. E este dinheiro é que era imediatamente depositado. Não vinha para a minha mão. Ia para a Caixa Geral de Depósitos.
Poupar era a palavra de ordem. Todos o faziam. Salazar, Dona Maria ou as criadas. Este dinheiro, depois podia mexer nele na Caixa Geral de Depósitos ou não? Poder podia, mas não convinha. Não convinha, porque a gente ficava sempre com algum para as despesas que fossem preciso, para a gente se calçar e vestir, ou a gente não precisava de dinheiro, porque lá tínhamos tudo, não é? Rosália lembra-se de outras peripécias. As muitas prendas que Salazar recebia e os pequenos crimes que elas próprias cometiam. Caixas de vinho do Dão que ofereciam e depois iam para a despensa. Quando a gente agarrava a chave da despensa, fazíamos uma festa. Até porque ninguém se apercebia se faltasse uma garrafinha de vinho, não é? Eram umas para um lado, outras para o outro. A gente depois levava a cada uma a sua garrafinha, daquelas pequeninas, não eram grandes. Não tínhamos sacarrolhas para abrir, batíamos com elas na parede. Punha-se um trapo por baixo e batíamos com elas na parede e a rolha saltava. Salazar morreu em julho de 1970. Rosália recorda que Américo Tomás continuava ainda a ir àquela casa, para manter afinal a mentira que só Salazar não conhecia. Salazar foi visto em público pela última vez a 26 de outubro de 69. Portanto, durante 6 meses até à sua morte, ele nunca apareceu mais em público. Não. Nestes últimos 6 meses. Só mesmo vocês e os médicos... É que conviviam com ele. Sim. E depois, para além disso... Havia sempre alguma visita que eu ia visitar. Essencialmente o Marcelo Caetano, o Américo Tomás, eram essas... O Marcelo Caetano nunca lá vi. Durante esta última... Eu nunca lá vi. E o Américo Tomás? Podia ir, mas eu nunca o vi. O Américo Tomás ia. Uma certeza, Salazar, para Rosália, não era um homem austero. Diz mesmo que, afinal, o ditador era um homem doce. Ele era um ditador no país, mas era um mas ditador Mas era muito na humano. Casa. Ele era muito... Em casa não era ditador. Está a ver aqui? A maneira como ele... Como ele gostava das pessoas. Conforme fazia com ela, fazia com a gente. Portanto, tinha afetos convosco, mostrava. Não tinha nenhum problema de mostrar. Nada. Rosália tem a foto de Salazar na mesinha de cabeceira. 47 anos depois, ainda recorda o homem que tanto a marcou. Mudou de vida, fechou um círculo, ficaram as memórias. É também a história contada por quem teve o privilégio de a viver de muito perto. Já passou. Já acabou. Tenho saudades desse tempo, já acabou.